E aí, pessoal, no vídeo de hoje vamos fazer uma tela em forma de coração. Então, vamos ver como isso vai ficar. Então, eu coloquei minhas cores lá, eu coloquei meu glitter dourado. Estou chamando essa peça de coração de ouro. Então, vamos começar. Aqui vamos nós. Aqui está o produto final. O que acham? Devo fazer mais? Deixem sua opinião nos comentários. Uau, muito bom.